sitting in the dock of Southampton, trying to get a hold on the friends. The man of the Mac said, you got to go back. You know the dean didn't even give us a chance. Christ, you know it ain't easy. You know how hard it gonna be. The way there's a going, they gonna crucify me. Finally made a plane to Paris, honeymoon and down by the same. Better proud call and say, you can make it okay. You can get married in Gibraltar and Spain. Christ, you know ain't it easy. You know how hard it gonna be. The way there's a goal, man, they gonna crucify me. Go from Paris to the Amsterdam Hilton, talking to my bats for a week. The newspaper said, so what you do with this bet? I say to all I try to get as a beast. Christ, you know it ain't easy. You know how hard it's gonna be. The way there's a gold man, they gonna crucify me. Save a little money for the rainy day, giving all the clothes a charity. Last night the wife said, oh boy, when you're in there, but don't you not to rush your but you're so cool. Saying like a tree of Vienna, eat the chocolate cake in a bath. The newspaper said, she's got to his hand. They look just like the girls at Jack Rack. You know it ain't easy. You know how hard it's gonna be. The way there's a go. Calling a play back in London, 50 anchor tie in a sack. The man with the set, say, do what you can say. The man who watch you curry the back ranks, you know it ain't easy. You know how hard it can be. Do it as a go round, they gonna crucify me. Que arraso, gente. Boa tarde, mulheres 10. Boa tarde, homens 10. Boa tarde, casais 10, que deve ter de casais também grudados assistindo hoje. Como prometido, o nosso especial em homenagem ao Blow Up. Antes vocês viram o VT, né? O que nós passamos contando a história toda, porque tanta coisa para falar com essa gente, tanta coisa para falar, que não dá para a gente ficar contando, cair naquela mesmice, como começou, como... Não, então a gente fez esse VT explicando uma boa parte, porque a gente quer contar as coisas engraçadas. Eles têm muitas coisas engraçadas para contar, né? Eu já sei de muitas coisas, né? De alguns. E eu tenho o privilégio, gente, olha, além de ser, né, o primeiro programa, como eu falei para vocês, ao vivo, nós estamos ao vivo, hoje é domingo, né? À tarde, quase 4h20, mais ou menos, com os integrantes da banda, né? Atual e aqui com os nossos convidados. Tudo bem, gente? Tudo bom? Tudo bem, Lobão? Vem pra cá, tu vai me apresentar cada um. Vem pra cá. Opa. Tá? Vem pra cá pro sofá comigo, porque, olha, quero que você me apresente o pessoal todo da banda, pra quem não conhece, né? Acho difícil, mas... Por ali, meu amor, senta lá. Entendeu? Quem deveria fazer essa parte era o Hélio? Era a pedra, a gente chama de pedra fundamental. A pedra fundamental, quem é? O Hélio? É, o único que sou. O Hélio. O Hélio vai sentar aqui no sofá daqui a pouco. É, Hélio, pode ficar por aí, meu amor. Fica por aí um pouquinho, que você vai sentar aqui no sofá. A gente vai fazer uma troca daqui a pouquinho. Entendeu? O sofá da verdade. Tu não sabe o que te espera, Hélio. Você é de cada coisa. Não, gente, mas olha, apresenta pra gente, pro pessoal que não, de casa não, que não. Bom, conhece, gente, vamos lá, primeiro aqui. Qual? Vamos lá. Aquela? Não, daqui, por aqui. Ah, primeiro vamos começar... Primeiro da banda. Da banda atual, né? Da banda atual.
Edu, aqui. Edu? Edu na guitarra, mais conhecido como Anão Ladrão. Anão Ladrão, porque ele roubava disco de todo mundo e pedia emprestado e nunca mais devolvia. Eu soube que era ligeirinho. É ligeirinho também. Ligeirinho também, tá. Exatamente. Quem ligeirinho. Mais? Do lado dele? Do lado dele é a pedra fundamental, um dos únicos fundadores que restou na banda hoje em dia, que é o Hélio, porque os três fundadores foi o Robson, o Tivo e o Hélio, né? Hélio Maia. Então, como o Tivo em 65 resolveu vestir o pijama, só ir para a Prodesan de vez em quando. Gente, olha, ele Tivo está aqui. Está aqui. Vamos começar. Ih, cara, não, que história dessa. Quem mais? Vamos lá. Depois Hélio, depois do Hélio, eu vou mostrar lá atrás, Orlando Losso de Camargo. Orlando Losso. Meu irmão, o Alex, que faz flauta, sax, voz, vocaliza, canta. Na frente aqui. Orlando. Isso, o Alex, isso aí. Esse bem, não muito gordinho. Papai agora. Foi papai agora, dia 21, faz um mês. Faz um mês e pouco. Na quarta-feira de cinza ele ganhou a Maria Eduarda. Ganhamos todos a Maria Eduarda, minha sobrinha. Linda. Conseguiu. Essa aí, grande Maria Eduarda. Quem é agora que está mostrando ali atrás? Agora ali é o Marinho no contrabaixo. Marinho no contrabaixo, que também tem mil histórias. Então, isso aí também tem uma estrada terrível. Ah, do lado do Marinho, aquele pô, santista, todos nós somos santistas roxo aqui. De vez em quando sempre tem na banda algum, o primeiro corintiano, o único corintiano que teve na banda foi o Adalberto. Depois a gente vai falar sobre isso. E tá aqui também. Então, Antônio Lapetina nos teclados. Legal, muito Antônio Lapetina nos teclados. Gente, olha. Essa é a minha formação. Tô super feliz vocês estarem aqui, olha, já de cara, já agradeço muito, porque eu sei que vocês tocaram à noite, né, vocês tiveram um show à noite, pô, e estão aqui, tava aqui desde cedo, olha, muito obrigada mesmo, tá, já começo agradecendo muito a presença de vocês. Agora temos outros famosos aqui que nós estamos homenageando, Lobão, vamos lá. Eu não diria só famosos, eu diria fundamentais, não como ele, a pedra fundamental. A coisa que a gente tem que dizer é que toda a banda discute bastante, entendeu? Nós vamos ter um monte de briga aqui que eu quero saber. Por que eu? Então, daqui a pouco ele vai vir e vai vender o peixe dele, tu vai ver. Vai. Então aqui eu tenho aqui, eu vou começar, porque eu desde o início da banda, quando a banda começou, eu conheci a banda através do irmão mais novo do Robson, o Wilsinho. Você sabe que eu tentei falar com ele e não consegui. Não consegui falar com você. Que é um grande fotógrafo hoje, é dono da Casa das Fotos. Eu queria que ele estivesse aqui, não consegui falar com ele. E através, que pena. Mas ele deve estar vendo. Se não estiver vindo, né? Se não estiver vindo por aqui, porque ele mora aqui perto. Então, eu já era o maior fã da banda. Quando o Wilson me mostrou a banda, quando a banda estava começando, a banda só tocava músicas soladas. Porque a banda ia muito na onda dos The Ventures, The Shadows, que eram só músicas instrumentais, soladas, né? Uhum. E depois eu fui vendo a modificação da banda, eles ensaiavam ali no salão de beleza. A dona Jo, a mãe do Robson, tinha um salão de beleza ali na Lacerda Franco 118. E, pô, era um pandemônio aquilo nós ali. Nós quando... até no VT uma foto desse salão de beleza, tocando no salão de beleza. Não, mas depois ela mudou, o pessoal ia... Não, nós atormentamos a vida dela. Olha o comentário aí, dizendo que ela cortava o cabelo de graça. Também cortava o nosso cabelo de graça. Porra! Meu, naquele tempo, em 1960, tinha aquela coisa, quem tivesse cabelo ruim fazia touca. Então ficava aquela touca, a gente ficava cheio de redinha, então aquela touca para ficar tipo o cabelo e tal, que nem os Beatles, para lembrar e tal, aquelas toucas, né? Nós temos muitas imagens, então conforme a gente vai estar conversando, eles vão colocando algumas imagens, porque certo. Tem muita história. Então, Massale, eu conheci a banda e desde o primeiro momento, a minha diferença de idade deles era muito grande. Eu tinha uns 9, 10 anos, o Wilson também. A banda, quando começou, o Robson tinha, quando eu conheci, o Robson tinha 14, o Robson era o caçula da banda. O Robson tinha 14, o Tivo e o Hélio na base dos 16,
Depois vinha o Nelson e o Zé, que eram um ano ou dois anos mais velhos. Os anciões. Os anciões na época, com 18. Os anciões. É, com 18 anos aproximadamente. Então, daí eu peguei e, pô, eu sempre fui fã da banda. Tanto que daí o Wilson me apresentou, o irmão dele, o Robson apresentou o pessoal toda a mãe. E eu, como molequinha, lá assistia o ensaio deles, eu era muito fã deles. Um croneiro infantil então, também. Cheguei a fazer como cheguei, justamente. Eu soube de umas histórias. Quem me levou para essa, primeiro, foi isso que me apresentou o som. E me apresentou para o irmão dele, o Robson, que começou a me botar nessa, como Kruner Mirim, quando os Black Cats faziam chá beneficente, que a gente só tocava truco de croquete e cruz. Eu li isso e morri de rir. O pagamento era croquete e cruz. Isso, croquete e cruz. Olha, avisando vocês, gente, olha, um close, queria que pegasse um close na mesa, olha, é para vocês, especial, porque muitos... Olha, a nossa equipe, primeiro eu queria agradecer muito a minha equipe, entendeu, que está aqui desde o meio-dia. Agradecer muito ao Emerson, ao Marcel Castanheira, ao César Siste, a equipe da TV, né, da Santa Cecília TV, que deu uma força muito grande. Minha equipe sem comentários, nossa, sem comentários, vou falar o nome de todo mundo aqui. Porque prepararam, assim, para, né, pra gente poder preparar esse programa especial para vocês, vocês não têm ideia do trabalho que deu e com todo prazer mesmo. E agora a imagem, que é o que espera por vocês. Essa imagem maravilhosa. Que eu queria, não temos crush, mas temos groselha, tá? Nós exato, preparamos exato. Groselha, olha, vamos temos cuscuz, que diz a Dema, né, Dema? Que também tinha cuscuz muito na época. Tem, olha, salgadinho, tem baguete, tem, olha, o que vocês podem imaginar, ninguém vai sair daqui com fome, tá? Que eu sei que vocês também estão sem almoçar. Não, mas olha, a maior bronca do pessoal, dos músicos, não é nem fome, é sono mesmo. Sono, acorda, né? Naquele negócio que fica todo mundo quase sem falar e tal. É, depois é que abre um pouco. Mas vamos continuar as apresentações. O Tivo. Então, o Tivo, eu conheci o Tivo já tocando contrabaixo, o Robson Solando e tal, o Serginho um pouquinho. Logo depois eles descolaram um cara. Só conta pra mim, o Tivo era o sex symbol. Era. É, o Tivo é o Tivo. Era o sex symbol, da... eu fiquei isso sabendo. Quando o Walter Pepe, veja bem. Tem uma foto, André, se pudesse colocar, Cats, né? Porque diz que ele era o sex symbol, que as meninas, nossa, eram terríveis. Né? Era. Não, não, era. Nesse... Hoje é conhecido como... Nesse tempo do começo, ninguém nem conhecia os Black Cats, né? Em 66, 65, pô, eram os macuqueiros ali, a nossa rua era toda de terra, vala dos dois lados. Quando chovia, o Seu Ideal saiu com aquela perua DKV. Para você ver como é que era a banda, ele levava os instrumentos todos, os músicos na DKV e ele dirigindo. Caramba. Então era terrível. E quem fazia o uniforme era a Dona Zuleika, mãe do Hélio. Uma vez costurava. Não teve baile porque ele capotou com a perua. Ele capotou? Olha o Tivo, olha o Tivo. Em 1904? Isso já é 80. Isso já é 80 ou 71. Olha a pinta, 78, 80. Mostra. Saudade desse corpinho. Saudade desse corpinho. Diz que arrasava. Bom, ao lado do Tivo, quem está? Tivo fundador, óbvio. Exatamente, porque logo depois está o Nelson. O Nelson entrou na banda. O Nelson entrou na banda fazendo a guitarra base. É. E era muito, pô, e o Wilson na época, me lembro que o Wilson falou pra mim, pô, agora entrou um cara lá na banda que tu precisa ver e tal, porque o cara tem um ritmo maravilhoso e sabe fazer o All My Loving, a munheca dele na guitarra é maravilhosa. É o Nelson e tal, que faz o All My Loving perfeito e tal. E o Nelson sempre teve já o dom musical com ele e tal presente. Então ele veio só para somar e deixou a banda já galgou mais um degrau. Nelson, de que época, mais ou menos? Olha, tipo, a época eu não lembro, realmente. Eu não lembro do ano certo, mas a gente tinha uma idade bem curta, né? Era tudo garoto novo. E até houve uma... Com a minha entrada, houve um acerto na banda, porque o Tivo passou por baixo, aí realmente... Mais perto um pouquinho. O conjunto começou a tocar mais encorpado, como um conjunto realmente, entendeu? Então houve uma divisão de uma banda realmente. Tá. Houve contrabaixo, bateria, guitarra e guitarra solo. Exatamente. Bom, quem está do lado do Nelson? Quem está do lado do Nelson, essa figura aí é o grande Clayton, que já foi, praticamente foi hold do Blow Up
desde os anos 70 até hoje. Ele sai e entra. Ele sai explica e entra. Que é roadie, que muita gente não sabe. É roadie, é aquele cara que dá assistência para a banda, vamos dizer, que monta o palco, entende? Que sabe de todas as marcações da banda, que leva os instrumentos e tal, que cuida dos instrumentos na hora de chegar e passar. Na hora de chegar e passar para o músico e tal, e que também está na hora da montagem. Veja bem, mudou muito, porque no tempo quando a gente tinha ônibus, nós tínhamos uma equipe e a aparelhagem toda era nossa. Hoje não, hoje a gente loca uma aparelhagem e nós só levamos os instrumentos pessoais. Então aí é que entra mais o termo roadie. Tá. Antigamente ele não era só roadie, era só roadie e ele também carregava. Tá. Também então ele está quanto tempo? Tempo, não tem mais. Quanto tempo, Clayton? 20 anos. 20 anos. É tua essa frase aqui que eu pesquisei e achei? Se tirarem meu sangue para exame, sai escrito no resultado. Blow up. Blow up, com certeza. É sua essa frase? Se tirarem meu sangue para exame, sai escrito no resultado. Blow up. Blow up. Muito 10. É bem o que significa, não tem né? Jeito. É verdade, é. Tá na veia. E agora do seu lado aí? Lado aqui, aí que tá. Logo após o Nelson, se a gente vai na coisa cronológica, isso. Podemos ir? Logo após o Nelson, eles convidaram um cara que tocava nos Teenagers, tocava guitarra nos Teenagers, chamado Adalberto. Adalberto. Né? Tudo bem? Agora, por que se o Blow Up já tinha se já tinha dois guitarristas? É. Mais um. Porque simplesmente estavam começando a surgir bandas com teclado, com órgão. Tinha muita banda com órgão. Então, o cara que mais se assimilou para trocar de instrumento foi o Nelson. O Nelson, do dia para a noite, ele largou a guitarra. Tá, e pegou o teclado. Aí o Adalberto foi convidado, porque o Adalberto tocava nos Teenagers. Ah. Eu não sei se quando o Adalba foi convidado, os Teenagers já tinham acabado, ainda estava em evidência. Na realidade... Vamos dizer assim, tecnicamente tinha terminado. Né? Uhum. E esse foi o motivo de eu ter aceito o convite. Convite para ir para o Black Cats. Isso. Uhum. Aí depois eles resolveram voltar numa outra formação. Mas tecnicamente a banda tinha encerrado. É verdade. Tá. Porque depois os Teenagers voltaram. Depois que o Adalberto saiu, a banda terminou e uns anos depois vieram a voltar e depois terminou de vez. Isso. Tem muita história. Inclusive quero mandar um beijão, se tivesse sido da gente dos Estados Unidos, Rubião, que era baterista do AI. Se você assistir tal via internet, mandar para ti, um beijão, Rubião. Em Houston, Texas. Tá lá. Você coloca um monte de vídeo no YouTube. Adalberto Rufino foi o primeiro. Foi o primeiro e acho e único. Isso eu tenho que falar. O primeiro e único corintiano que participou dessa banda. Essa é tudo santista? Tudo santista aí, gente? Tudo santista. Bom, seguindo a sua ordem cronológica, mais quem? Depois Zé Luiz? Eu fiz besteira. Você fez confusão. Eu pulei o Zé, porque após o Nelson é o Zé. Após o Nelson é o Zé. Logo em seguida do Nelson, o Zé. Aliás, eles já eram meio aproximados nesse tempo, porque os dois moravam na Alexandre Martins, e acabou que o Nelson deu em cima da irmã do Zé e acabou casando com a irmã do Zé. Quem casou com a irmã do Zé? Muito a contragosto. Nelson, tu casou com a irmã dele? Mas você lê que Nelson, vocês falaram que essas coisas em banda sempre tem, que a gente sabe, é óbvio, né? Irmã, prima, não sei o que. Depois ele me subornou, aí eu aceitei, certo? Mas... Foi obrigado, sim. Mas o Zé era super alegre, né? O Zé tem uma característica, eu tenho aliás. Ele assim, super alegre. Sempre teve uma característica. Não conte as intimidades, hein? Teve uma característica. Tem uma que eu vou contar. Um grande profissional. Que na estreia dele, ele esqueceu a música Quero Que Vá Tudo Pro Inferno e o Tivo ficou soprando. É verdade isso? Eu achei isso nas minhas pesquisas. Foi isso mesmo? Não, mas ele na tua estreia, tu esqueceu, quero que vá tudo pro inferno, e o Tivo ficou te assoprando. Depois que eu cantei essa música no ouvido das menininhas, você não tem ideia. Mas a primeira vez eu esqueci. Mas ele tinha saída para tudo. Tem uma vez que eles estavam tocando uma música do Roberto Carlos. E era o que carregava os remédios, não era?
aqui, quem carregava os remédios? Quem carregava não. Eu tinha remédio. Remédios, inclusive agulha, isso. Agulha, linha. Isso. Que alguém passou a puro. Quem foi que passou a puro? Que foi você que arrumou? Foi o Tivo. O Tivo? É. Ah, Tivo passou a calça rasgou? Como é que foi? A calça rasgou? Alguma coisa assim? Cadê o microfone para ele? É. A gente esquece o microfone. A calça do Tivo rasgou e tu que salvou. É. Mas tirava mó sarro, porque sempre tu ficava prendado, carregando viu? Uma sacolinha. Sempre fui prendado, viu? É, prendado. Sempre prendado. Passado cozinhando. Inclusive costurou para mim. Foi. Mas que tirava mó sarro de ti, porque tu ficava andando com remédio. Com tudo bem, né? Quando dava dor de cabeça, a quem eles recorriam? Hã? Pessoal rindo. Esse dia da calça, eu costurei, mas dei uma canseira nele. Aí a partir daí, a turma disse, bom, deixa o nosso step aí. Olha, tem outra. Olha aqui. Tem muita história. Tem muita história do Zé Luiz. Eu tenho uma ficha de cada um aqui que vocês exatamente, não têm ideia. Mas, cara, eu pulei o Zé, fui pro Adalberto, agora voltamos no Zé. Agora no Zé? Zé? Quem tá faltando agora? O Adalba, depois do Adalba, quando resolveu sair, tá em 73, por aí. Aí nós íamos botar um outro guitarrista no lugar do Adalba. Mas tava naquela, quem? Então, daí pintou um tecladista. Daí eu falei, pô, por que a gente não faz assim? Seguinte, a gente bota um teclado, fica com dois teclados e uma guitarra. Daí a gente até inovou nisso. Daí compramos um piano Wurlitzer, que era inclusive do Zago, né? Foi o Zago que vendeu pra gente, né? O Zago tinha esse piano que ele usava. Compramos o piano e fomos atrás do que era um cara que tinha tocado também várias bandas em Santos, nos Rios, nos Tenders e tal, e pô, um músico 10 também. Que é o autor de Rainbow. Então, por olha, favor, Del. Del, eu vou contar uma história para vocês também, deixa eu contar antes. Del, todo mundo me falava assim, o Del não vai. Não, olha, não adianta ligar que ele não vai. É verdade, ele não é vai. Verdade. Aí eu falei, pô, vou arriscar, né? Pedi o telefone pro Lobão, passou pro Edri na minha produção. Aí eu falei, pô, vou arriscar, vou ligar. Aí ninguém ele que atendeu. Falei, Del, tu vai? Não, eu vou. Falei, pô, mas tu vai mesmo? Porque todo mundo fala pra mim que tu não vai, cara. Tu tem certeza? Tu vai? Porque, meu, isso aqui é inédito. O que tá acontecendo aqui? É verdade, é inédito, gente. Isso é verdade. Olha, isso a gente tem que reconhecer que é inédito. Olha, passamos um VT que o pessoal ficou emocionado. Eu vi por vocês, eu vi o Hélio super emocionado ali. Entendeu? Principalmente quando falou do Walter Teixeira, quando falou do Robson. E entendeu? O Simpson também, que foi um cara super. Na nossa vida. Entendeu? Essa turma aqui junta, gente, que são pessoas que fazem, né? A gente fala que fizeram, fazem parte do Blow Up até hoje. É inédito isso aqui. Então, esse programa, para mim, é um sonho porque eu acompanhei todos, assim, com muito carinho. Tem histórias para contar de comprar a tribuna e ver onde estava o Blow Up, era onde a gente ia, eu e minha turma. Então, para mim, realmente é um enorme prazer. Olha, nós temos que ir para o intervalo. Que o tempo vai voar, claro, óbvio. Tinha que ter umas 5 horas com eles aqui. Oi. Mas olha, lembrando, William, boa tarde, meu querido Will. Boa tarde, tudo bem, Isabel? Tudo bem, meu amor? Tô aqui escondido, vim pro canto, você né? Você veio pro canto porque não, a gente armou um palco pra mas eles. Mas não tem problema, eles merecem, afinal de contas, é um momento especial até pra mim. Meu pai e minha mãe falam tanto, né? Exatamente. Eles embalaram, inclusive, o romance do meu pai com a minha mãe, né? Então hoje tô aqui, um filho do Blow Up também. Isso aqui é terrível ouvir, mas tudo bem. Isso é terrível ouvir, nada, é bom. Eu sei. São quase 4 gerações. Não, tem quatro décadas. Não, a gente fica feliz. Quase quatro décadas. Gerações é muito. Aí é grave. Não, gente, olha, nós vamos para o intervalo, mas lembrando, olha, nós estamos com o telefone sendo atendidos porque nós temos 10 CDs do Blow Up que nós estamos sorteando. 5 Live 1, 5 Live 2, é isso? Isso. 5 Live 1, 5 Live 2, temos bonés. Bonés. Os prêmios hoje são só da banda Blow Up, tá? Só da banda Blow Up. Que nós estamos sorteando, tá bom? Então, olha, podem mandar e-mail, sabe, a turma está reunida, que um monte de gente mandou no meu Orkut, dizendo o seguinte, que iam afastar tapete, iam afastar móveis para dançar ao som de Blow Up. Então, olha, quer mandar foto de celular agora tão fácil? Manda foto, já tem foto chegando aí, Ui? Tem recados, Mil, que eu já sabia, mas olha, querem mandar uma foto mostrando todo mundo reunido, curtindo o Blow Up aqui? Olha, mandem e a gente vai mostrar no notebook ao vivo para vocês. Então a gente vai para o intervalo e voltamos com mais música nessa homenagem que o Mulheres 10 está prestando ao Blow Up, ok? Já voltamos. Após esses fatos, vem o reconhecimento na capital, onde... So please
love me do. Oh, love me do. Aqui agora você, meu querido, no sofá. Ai, queria colocar todos aqui no sofá, gente, pra falar. Mas nós temos 5 blocos, obviamente com 15 pessoas não dá, mas eu vou aí conversar com todos vocês. Mas pedindo pra dar um recado? Pedindo pra dar um recado, é isso, Ariane? Cadê o recado, Thiago? Mostra pra mim, por favor. Alguém ligou, não vou dizer quem é, isso, pra não dizer quem é, mas pra dizer o seguinte, que o Tivo tinha o bumbum mais bonito da época. Focalizem, focalizem uma aqui. Fã, né? Uma fã. Focalizem aqui, entendeu? Eu, uma fã. Eu não sei quem é. Para aí. Eu não sei quem é, entendeu? Mas mandaram deixar esse recado, eu tenho que. Gente, olha. O tempo é implacável, cara. Já pode dizer, olha. Já costurou a calça. Nada a ver, nada a ver. O Zé costurou a calça dele, pode dizer. Ai, olha, no gente. No corpo, ele não tirou a calça, hein? Ele costurou no corpo. Ô, rapaz, eu tenho né? Dois netos, hein, rapaz? Já tem 10 netos, tio? Já tenho 2 netos. Nossa, olha, gente, ligando pra cá, diga, bom, olha, pras meninas um telefone, tá Maíra, tá Carol, ou pro William, contem suas histórias, porque, nossa, com certeza, a Blop fez parte da história da vida de tanta gente. Contem suas histórias que a gente quer saber. Olha, por enquanto tem a Nadir da Costa Nascimento, da Vila Belmiro, um beijo pra Isabel, está adorando ver o Blop no seu programa. Maria Luísa, da Encruzilhada Santos, se você continuar assim, só vai dar você, Isabel, um beijão por trazer a banda, muito legal. Helena Alves e Santos, do Boqueirão, parabenizar pelo programa e por trazer essa banda maravilhosa, uma banda 10 para um programa 10. Fala para o Eduardo, Edu, cadê o Edu? Edu, guitarrista, que eu mandei um beijo especial. Ai, ai, Helena Alves dos Santos Boqueirão. Não quero, olha, não quero problemas aí com, pelo amor de Deus, eu só estou dando os recados com mulher. Olha, telefones na tela para você ligar e participar, ou então e-mail, participe@mulheres10.com. William, tem recadinho legal para você passar para mim antes de eu conversar com... Tem sim, a Sandra então, Maria Fernandes, quer saber, que é auditório no estúdio, né? Que é auditório no estúdio. Está reclamando que não teve a participação do pessoal aqui, queria auditório. Ai, meu Deus. Quer saber quando vai rolar o Live 3 do Blow Up. E aí, dá para você mesmo falar? Fala aí para mim, hã? A gente tem com uma perspectiva de fazer uma outra coisa. O nosso objetivo agora é gravar um DVD. Porque a coisa é meio cara, entendeu? Então não é assim de uma hora para outra que a coisa vai sair. Uhum. Mas a gente tem esse objetivo. O Live 3, ele deve... ainda não passou pela nossa cabeça, entendeu? Não. Mas tem, a gente queria também fazer
um outro tipo de CD de estúdio, entendeu? Sem fazer ao vivo. Deu muito trabalho os dois, o Live 1 e o Live 2? Não, o trabalho não deu, porque eles foram gravados em dois dias, né? Foi uma loucura. Loucura, a gente dois dias. Uma coisa absurda. Pô. A gente começou a tocar nos ingleses às 10 horas da noite, acabou 5 horas da manhã, e com um intervalinho de 15, 20 minutos só. E fora o que a gente montou, o circo que a gente montou um dia antes, quer dizer, foi uma coisa inédita, a gente fez uma coisa inédita, uma loucura. Uhum. Mas deu certo, entendeu? Foi legal. Olha, eu queria fazer um agradecimento, olha, a Nilce Puglis, porque ela fez um TCC, né? Teve o TCC dela, da Unisantos, foi feito em cima da banda Blow Up, e com um farto material de pesquisa, e como tem muito pouca coisa de vocês na internet, gente, lamentavelmente, tem muito pouca coisa, tem um site, né, lógico, mas vocês mereciam muito mais, entendeu? Muito mais mesmo. Então, esse TCC é muito legal, porque daqui a gente tirou várias fotos, várias imagens que estão aparecendo no vídeo, então era bom registrar isso, né? Imagens que apareceram no VT, imagens que apareceram no vídeo, muitas do Lobão também, do arquivo pessoal do Lobão, que cedeu para a gente também algumas imagens. Então a gente tem que agradecer, não posso deixar de registrar. Mas, Hélio, tem uma frase também sua? Estou descolando frase, todo mundo, hein? O que significa o Blow Up para você no TCC? Aí você colocou assim: fugiu da escola, ao terceiro dia subiu ao Pai, e está sentado à direita de Deus, Deus Pai Todo-Poderoso. Está até hoje na banda insistindo. É o herói da resistência. O herói da resistência. É isso mesmo? É, o herói da resistência. É isso que o Lobão fala, que ele estava tirando uma onda? É, gente, eles dizem que eu sou pedra fundamental, porque às vezes quando tem uma discussão, quando existe uma discussão, o pessoal discute, vocês só não esqueçam de uma coisa. Quando todos vocês chegaram, eu já estava. Eles ficam pé da vida comigo. Lobão falou isso. Entendeu? Então, quando tem uma discussão, quando vocês chegaram, eu já estava. Mas isso é uma brincadeira. Ih. Imagina, eu faço o que eu gosto. É. Eu gosto do Blow Up. Lapetina está dizendo aqui, mais ou menos? Mais ou menos brincadeira. Ele fala mesmo, né? Não, mas logicamente, pô. Eu tenho. Eu sou. Vocês têm que mais ou menos que nem o Cleiton. Se fizerem um exame de sangue. Vai dar Blow Up no exame. Vai dar Blow Up no exame. Tá. É complicado isso, é complicado. Bom, para mim é complicado, porque eu e Tivo, e o Nelson e o Robson, que nós que começamos tudo aquilo lá do começo, que era aquela tristeza. Lembra quando nós alugamos uma Kombi? Muito. E convidamos os amigos para ajudar a pagar a Kombi, para assistir o programa de televisão. Isso que eu quero que vocês falem. O Santana, o Show do Meio-Dia. Então, aproveitando agora, Tivo e ele, principalmente, né, porque vocês estavam nesse começo. Como é que foi essa história? Vocês conseguiram se apresentar no programa na Rede Excelsior? Conseguiram, mas não tinha um instrumento. Não, mas nós conseguimos uma semana. Nós fomos uma semana antes assistir o programa, no sábado. Fui eu, ele e o Robson. Nós temos os três menores de idade, tudo com autorização para viajar. Isso. Porque era jogo duro. E nós fomos para São Paulo, fomos no Canal 9, assistimos o programa, acabou o programa, nós descemos e fomos falar com o Hugo Santana. Qual não foi a nossa surpresa que nós vimos? O cara usa maquiagem, meu. Era. Apresentador com maquiagem. Usa maquiagem, né? Aí ficou um olhando pra cara do outro. Aí nós falamos pra ela, nós somos de Santos, nós temos um conjunto. Na época não era banda, era conjunto. Nós temos um conjunto e a gente gostaria de vir tocar aqui. Aí ele falou, olha, faz o seguinte, ô Fulano, dá para os meninos virem tocar, eles são de Santos, dá para eles virem tocar aqui sábado que vem? O cara falou, positivo, então nós vamos. Aí viemos para Santos. Aí ensaiamos duas músicas, que era o que a gente sabia tocar só. Repertório de vocês... Eram duas músicas. Não tínhamos instrumento. O Tivo ganhou uma guitarra naquela semana, o Robson também, né? Eu era o solista do conjunto, eu não era baixista. Tocava guitarra. Mas como é que vocês conseguiram... Eu soube de uma história assim, que alguém arrumou uma bateria emprestada, trouxe na cabeça... Sim, fomos buscar lá no Bernardo Brone, lá para aqueles lados, lá do Macuco, lá, e trouxemos uma bateria nas costas. Eu, ele e o Robson. A bateria que era do Denidino? Não, não era uma bateria do Denidino, era uma outra. Era um cara que emprestou pra gente. E como é que vocês levaram isso para São Paulo? Foi aí que entrou a história da Kombi? Aí foi a história da Kombi. Aí fomos alugar uma Kombi. Quando vocês nós fomos alugar a Kombi, a Kombi custava um X. Aí eu li aí, quanto? Não, eu tenho tanto. Ninguém tinha dinheiro. Não tinha dinheiro. Então a gente convidou
O Jadica, lembra do Jadica? O Jadica foi com a gente. Jadica, tu não tá afim de ir com a gente lá assistir o show do meio-dia? Nós vamos tocar. Ele falou, eu vou. Só que o Jadica vai custar tanto. Eu não sei o que era. Então ele ajudou, pegamos o Jadica pro Jadica. Fizeram o quê? Uma vaquinha? Fizeram uma vaquinha, vamos embora. Aí nós chegamos lá. Ah, mas conta isso, tinha um ponto de carreto de Kombi no mercado? Como é que é? Sim, era no canal do mercado ali. No canal do mercado tinha um carreto de Kombi. Esquina. Kombi. Então nós fomos lá falar. Então, pagaram e foram para São Paulo. Pagamos e fomos para São Paulo. Entendeu? Aí fomos, tudo arrumadinho, já tudo de camisa vermelha e calça jeans clarinha. Tudo uniforme, né? Uniforme. Duas músicas e uniforme. Duas músicas e uniforme. Na hora que nós entramos lá. Hélio, uma coisa. Ainda passamos na musical para pegar um amplificador emprestado. Tem esse detalhe. Pegamos um amplificador emprestado. Olha que a gente não fazia. Mas se apresentaram lá? Não, chegamos lá, o cara falou. Como? O Santana não estava. O Santana não estava. Estava o Palhaço. Palhaço Damião. Damião. Que naquela época ele falava. Isso. E depois ele parou de falar. Ele começou a imitar o Charlie Chaplin e parou de falar. Mas ele era o palhaço da minha. Aí o palhaço aí ele chegou no palhaço e falou, nós já chegamos de Santos e tal. O cara falou, como? E daí? Sem de nada. Não, tá aí, tá tudo aí. Bom, olha, o pessoal de Santos, o conjunto de Santos, nós falamos com o Santana semana passada. Não, mas veja bem. Dá. Então põe ali no cantinho, ali montamos assim. Né? Era ao vivo, encaixaram no cantinho. Aí fomos tocar. Aí nós estamos lá. Afinamos tudo, estamos preparados, aí veio uma menininha que ia cantar com o trio que tinha, que era a Nininha, era o Turquinho na bateria e um cara de contrabaixo, não sei quem era, que acompanhava os cantores que iam cantar. A menina ia cantar, quando ela viu a gente chegar, ela falou, vou ser acompanhado para esse conjunto. Chegou lá e falou pra gente, vocês não querem me acompanhar? Não, veja bem, a gente precisa de um pouco de ensaio. Mas é porque vocês só tinham duas músicas. A gente só tinha duas músicas, só queria tocar, não sabia acompanhar. Como é que vocês iam acompanhar se vocês... A gente não sabia acompanhar, esse é que era o problema, a gente não sabia acompanhar. Não sabia nem sozinho, Nem sozinho a gente ia, quanto mais acompanhar. Aí deu certo, aí ela falou pra menina, não, a gente precisa me ensaiar mais e tal, aí disfarçamos e a menina foi embora, né? Foi embora, ela cantou lá com coisa. Hélio, e a sorte nossa nesse dia? Bom, tudo esse dia, com sorte. No auditório tinha uma escola do SESI, daqui de Santos, entendeu? Quando nós acabamos de tocar aquele barco, ensaiamos o cumprimento, tá que nem os Beatles, cara, sabe? Todo mundo tá agradecemos direitinho, a escola ficou em pé. Anunciaram que a gente era de Santos, né? E eles eram de Santos, o bairrismo, né? E a escola ele ficou de pé, cara. Aí todo mundo ficou emocionado, né? Aí nós viemos, cara. Nós fizemos cada uma naquele sábado, meu Deus do céu. Fomos para um bailinho, tudo de uniforme, tudo parecido. Já se sentiu, né? A gente achava que Santos inteiro conhecia a gente quase daquele programa. Olha, a gente tem um monte de recadinho chegando. Olha, Maria de Fátima Nascimento, da Vila Matias, o Blue Up é fantástico. Eu quero ouvir tocando Rainbow. Vai dar para tocar Rainbow hoje? Com certeza, dá. Tem. É o Del? Del, nossa. Olha, Maria de Fátima, tem muita gente pedindo. Eu tô lendo um deles. Mas tem muito pedido pra Rainbow, gente. Tem que ter Rainbow, gente. Olha, quantos anos tem Blow Up? Tô me perguntando. O Blow Up é de Mariana Soares do Sabor. O Blow Up é de 69. Tá, mas agora a banda começou em 65. Se for contar 65, então são 42 anos. Isso, Se contar com The Ceilings, né? The Ceilings. Não, é isso aí. 42. Mas o Blow Up mesmo? O Blow Up é de 69. Então, foi quando 38. Mudou. 38 anos. É. 38 anos. Tá. E olha, estão pedindo o telefone de contato? Gente, coloca então, olha, direto. O telefone de contato deles para shows, tá? Os CDs não estão à venda? Não vendem os CDs? Só nos shows? Só nos shows. Mas se alguém ligar para esse número de que está aparecendo, vocês vendem? Na Marcílio Dias? Que é a Dona Elisa. É uma casa de rock and roll. Na Marcílio Dias. Lá tem também? Lá tem também para vender? Tá. Mas se não, só nos shows de vocês. É comercial. Tá. Isabel, mande beijo para Eneli. 8 anos, faz aniversário hoje. Ô, lindinha. Do Jockey Club, Lenice Reis da Silva. Beijo para você. Beijo para Dema. Dema, querida, lindinha. Olha esse cheiro das coisas. Fale. Quem? Da turma de amigos da banda, tá? A Ângela hoje, a Gegé tá fazendo o aniversário hoje. Quem é? Ângela? Ângela Vicente. Ângela Vicente tá fazendo aniversário hoje? Amiga da banda toda. Beijaço. A banda tá sem áudio aqui? Maneco, dá um pede pro Maneco. Tá.
Tá bom, olha. Gente, olha, tem mais recados aqui, olha. Jane Franco, parabéns pela banda Blow Up, pelo programa trazer o Blow Up. Olha, muito legal. Michele Mader, da Vila Valença de São Vicente, pedindo para vocês tocarem Beatles, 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 Beatles. Olha, um monte de gente já escrevendo. William, como é que tá aí? Um monte de gente também. Não tá dando conta de tudo aqui hoje, não. Não tá dando mais conta? Alguém online hoje, viu? Por quê? Fala para mim. Mais um aqui. A Elza Vicente diz que relembrou muito da mocidade dela no Clube dos Portuários, no auge desse grupo maravilhoso. A Rosemary Conrado já respondeu a sua pergunta, onde posso comprar o CD do Blow Up, o Lobão já explicou. Tem um recado aqui aos amigos do Blow Up, felicidades e parabéns aos nossos amigos, referência musical da Baixada, o Gelson Chuchu, da banda Irmãos Ribeiro. Ah, o Chuchu. Chuchu. Legal, legal. Olha, gente, nós vamos ter que ir para um intervalo. Olha, nós vamos ter que ir para um intervalo. Mas eu volto daqui a pouquinho, conversando com mais esses feras aqui. Temos mais apresentação, olha, no próximo bloco a gente vai ter a apresentação do professor João Carlos com a aluna Elisa, do Espaço Dança Brasil, vão dar um show aqui. Eu quero conversar também, vou tentar conversar rapidinho com o Serginho, do Serginho com a Fer, por causa dessa polêmica dessa semana, que a gente tem que tocar no assunto, dessas mulheres que fazem loucuras para poder alisar o cabelo. E uma delas faleceu essa semana pelo uso de formol, tá? Então temos que alertar essas mulheres, tem um monte de mulheres assistindo a gente tem que alertar, a Serginho vai falar também. E tem um encontro de empreendedores, de uma lista de discussão que eu participo pela internet. Vai ter o primeiro encontro de empreendedores aqui em Santos e eu também estou com a Rosana aí, que ela vai falar também no outro bloco. Bom, nós vamos para o intervalo, voltando daqui a pouquinho com mais som para vocês, com mais Blow Up, tá? A gente já volta. Professor João Carlos, parabéns. E a aluna Elisa, parabéns, viu, gente? Mandar um beijão para a Heloísa Paiva, tá aqui. Linda! Olha, não falo com você porque eu tô correndo contra o tempo, porque eu tenho muitos recados, William, bombando aí também de e-mails. Muita coisa, bastante. Muita coisa. Mas olha, eu preciso agradecer algumas pessoas que colaboraram hoje com o nosso programa. Não posso deixar de agradecer. A Casa das Fantasias, né? Casa das Fantasias. Ó, Sueli, Valéria, um beijo para vocês.
que são as roupas, né, do casal aí que se apresentou, muito legal. Queria agradecer a Buongiorno, Buongiorno Decorações, Alex. Olha, Alex, você foi show como sempre, né? Você mora no nosso coração, com certeza. Os puffs maravilhosos aqui, que a gente transou o estúdio, que precisava de mais espaço. Os puffs são todos da Buongiorno, muito legal, viu? Agradecer muito o pessoal. Olha, queria agradecer também a Proplachique. Tá? Marina, um beijo, seu Niverton, TNT, porque ó, vocês não têm ideia do que a gente precisou para montar o palco que a gente queria para eles. Então foi, olha, foi super show o pessoal da Proplachique também. Espaço Dança Brasil também nos ajudou pra caramba com outras coisas. Olha, agradecer todo mundo. E tem mais algumas empresas que eu queria agradecer, mas é uns presentinhos que todos vão ganhar. Tá? Já conta a surpresa, vão ganhar presentinhos todos que estão aqui. Entendeu? Mas depois eu agradeço aos nossos queridos, entendeu? E conto para vocês o que vai ser. Olha, tem, olha, o Nilson, é Nilson mesmo, Tivo? Sim. Nilson da Silva Jonas, do Imbaré, sou amigo do Tivo. Há muito tempo não vejo, eu sou o Nilson e jogava snooker no bar do Beto. E quando o Corinthians ganhou, ele me deu uma camiseta do time. O Hélio trabalhava em uma estamparia em cima da minha transportadora na Padre Anchieta. É isso mesmo, é? Abraço, Nilson. Um abraço para o Tivo, olha, pelo presente, para o Hélio, para todos da banda. O Nelson, olha, o Nilson dizendo que está super emocionado. Muito legal, olha. Tem mais gente. O Décio Gomes do Marapé. O programa está lindo. Gostaria de dar um abraço em todos, em cada um de vocês. Eles embalaram a minha geração e a minha vida. Eu os via na sexta no Sírio, no sábado no Clube dos Ingleses e no domingo nos Ingleses. É emocionante ver eles no programa Mulheres 10, tá? Décio, muito legal você estar curtindo com a gente também, viu? Olha, o Luiz Carlos Araújo do Gonzaga, um abraço para cada um de vocês da banda. Sou fã de vocês. Todo mundo agradecendo. Um abraço para... Olha, tá famoso, hein? Tu tá famoso, olha. Rubinho, da Vila Valença. Sim, tu sabe quem é teu amigo? Então, nossa, os amigos todos aqui revendo, pessoal. Carlos Eduardo de Souza, do Bom Retiro. O Blow Up foi quem fez a minha formatura no Clube de Regata Santista em 1977, no SESI. Uau! Faz tempo, né, gente? Olha, e um abraço para os meus colegas. E um abraço para os meus colegas dessa turma. Legal, olha. Tem mais recadinhos aqui, problemas? Olha, deixa eu dar um tempinho. Eu quero falar o seguinte, nós vamos cantar Rainbow? Vamos. Com o auxílio luxuoso aí. Olha, me deram uma folga. Fala pra mim. Lapetina, te deram uma folga. Você veio no meu folga. Sofá. Tô tendo um auxílio luxuosíssimo. Quem está lá aqui no teu lugar agora? É o nada mais nada menos que o compositor. O compositor de Rainbow é o Del, que vai participar da banda agora. Show. Ele já fez isso alguma vez? Hã? Ele já tinha feito isso alguma vez? Não, com essa formação não. Porque eu justamente entrei no lugar do Del. Então, quando ele saiu, eu entrei inédito, na banda. Inédito, olha, inédito, Mulheres 10, inédito, Del, com essa turma, Rainbow. Vamos lá. The same. Won't I see them shine again? Só para essa, só para aquela que mandou um recado aí pedindo Beatles. Vamos só relembrar a primeira parte, sua primeira frase. Vai, Lady, vamos lá. Vamos ver. Lady Madonna, to the natural feet,
Wonder by your mind you make it's me. Look for the money, well you pay the rain. If they want the money, was that the same? Friday night with you without a suitcase. Sunday morning, pee-pee like a nun. They run. Lady went on a flying on a bat. Give it to the money, lay in your head. Falar uma coisa, a pior coisa que existe também, a gente gostaria, o nosso sonho, acho que para fazer programa com o Blab, precisava fazer que nem o Jorge Lucas, uma trilogia, não dava assim num programa só. E para a gente fazer o som num estúdio assim de televisão é difícil, tem que ser uma coisa muito preparada, tá bom? Então, até então, eu queria pedir aos telespectadores desculpa de alguma falha, porque a gente procurou fazer o máximo com o que se tinha, com o que se tinha aqui. Queria agradecer de coração a todos os técnicos aqui, que se viraram de todas as formas possíveis, sabe? E estão se virando, tá? Emerson, grande Emerson, que está dando aquela força para nós aqui, o pessoal todo do estúdio. Legal, legal você falar isso, viu, Lobão? Porque, sim, olha, vocês não têm ideia do que é a realização de um sonho, mas o trabalho que obviamente que dá, e a parte técnica muito. E, nossa, Emerson, show você, hein? Muito 10 mesmo. Agora, William, você tá me olhando com uma cara que você precisa... O Emerson tá suando aqui, meu. Não, tem um e-mail aqui. Você precisa falar para mim alguma coisa. Fala, um e-mail sensacional. Diz aí. A Sandra Miron, que manda esse e-mail. Me separei... Ó, Lobão. E um dos motivos... Olha só, Lobão. A Sandra. Me separei e um dos motivos foi ele não me levar aos bailes do Blow Up, que acompanho desde os ensaios da dona Josefina. Voltamos e agora meu marido não deixa de me levar a nenhum baile de vocês e adora. Acho que ele aprendeu a lição direitinho. Maravilha. Mas que belo, aprendeu a lição, marido. Como é que é o nome dela? É Sandra. Sandra aprendeu a lição. Olha como ele amava você. Ele voltou com você e agora ele vai nos baile e tem não outra ia. Aqui, ótima. Ótima, tem manda, manda, ótima, manda. Olha só. A Silvia e a Tânia, do Campo Grande. Eu e Isabel somos fãs da banda, especialmente do Lobão. Eles fazem parte da nossa vida. Durante toda a nossa adolescência, estiveram presentes nas domingueiras que nunca perdíamos. Nunca vamos esquecer do dia de Natal que estivemos na casa do Lobão para ele autografar os CDs que tínhamos ganhado. Um grande abraço a todos e cante Rainbow, já tocaram. Olha, Rainbow, tem um monte de pedido aqui de Rainbow. Eu queria só aproveitar, antes de mais nada, agradecer uma das coisas primordiais que todos aqui que estão sentados aqui, todos que são blopianos como nós, que já passaram, tava... a gente tem que agradecer, antes de mais nada, ao nosso público, que durante gerações o público foi renovando. E mesmo assim... houveram sempre novas safras e o nosso público tem uma coisa especial que a gente tem que ajoelhar e agradecer a Deus esse público maravilhoso que nós temos. Em primeiro lugar, a troca de energia que o público do Blow Up dá para o Blow Up. O nosso público é um público que quando nos assiste, aquele público que frequenta mesmo e já há anos e tal, a banda... Entra, tchau. Entra. Quando a banda tá tocando... Quando a banda está tocando, o pessoal, o público presta, o público fica no maior silêncio e curte o som da banda, entende? Aquela coisa de... Opa! Legal. Não estava saindo nada? Não, estava, mas é que estava baixo. Aqui pelo menos tinha só o retorno, mas não sei se estava saindo. Exatamente, por isso que fica melhor nesse. O principal da nossa banda é isso. O principal do nosso público, que eu gosto de ressaltar isso, é o amor que eles têm pelo Blow Up, quando a gente toca qualquer música, porque o nosso quartel-general costuma ser nos ingleses. Esse é o nosso quartel-general, o Clube dos Ingleses. A gente tem outros projetos aí para fazer, até na Capital Disco e tal, um projeto novo que a gente está vendo esse ano, mas os ingleses sempre foi a nossa casa. E o nosso público tem uma coisa, quando a gente está tocando uma música, seja que música for, eles ficam em silêncio. Se for uma música que você tiver que chegar, e se for uma música lenta, que tem alguma coisa, uma música rápida, que tenha
a garra do rock, ou a sensibilidade de uma música de amor, nós temos um público educadíssimo. A gente fez um público educado e esse público nos fez. Então a gente tem que levantar as mãos para o céu. Obrigado a vocês todos que acompanharam o Bloop desde o tempo que eu acompanhei. Porque eu também era fã do Bloop e eu não era do Bloop. E sempre fui fã desde antes de pertencer ao Bloop. Obrigado a esse público. Vocês é que fizeram isso. Nossa, olha, legal, Lobão. Ó. Arrasou, hein, Lobão? Arrasou, hein? E é isso mesmo. Olha, muito recadinho chegando. Maria Helena Rocha, a gente não vai dar para ler todos. Olha, Maria Helena Rocha, da Vila Mirim, da Praia Grande. Lobão, sou a mãe da Denise, que trabalha com você. A Denise é a minha governanta. Ah, então, olha, Maria Helena Rocha, Vila Mirim, Praia Grande. Lobão, sua mãe da Denise, que trabalha com você. Um beijão. Olha, aí é Valquíria dos Santos, da Encruzilhada. Um beijão, Isabel, um beijão para cada um do Bloop. O programa tá 10. Olha, só um monte de gente. Olha, Vilma Franco de Rocha tá dizendo que tá emocionada em assistir o programa. Quer mandar um beijo para o Marinho, que conhece desde novo. Tá meio usado, já tá. Conhece desde novo, acabou com você. Marinho, olha, ele me conhece como Dona Vilma. Marinho, olha, ela diz o seguinte, que você a conhece como Dona Vilma, vizinha do pai dele. É vizinha do seu pai. Eu ia nos bailes levando minha filha e hoje já sou... Bizarro, não entendi. A Ângela, que está nos Estados Unidos, sempre pergunta por vocês. Tu sabe quem é? Acho que você vai lembrar se ela falar que é Dona Vilma. Tá? Legal, Marinho. Muito bom. Isabel, eu queria só pedir para mandar um abraço para o meu sogrão, que saiu do hospital anteontem e tal. Estava aí. Muito bom, sogrão. Fez uma cirurgia, tudo correu bem. Grande seu Inácio. Beijão para ele. Legal. Temos que ir para o intervalo? Como é que nós estamos? Como é que nós estamos de tempo? Eu queria falar com o Serginho, dá? Só um minutinho para a gente falar com o Serginho? Gente, já vem aqui falar com vocês. Tem mais música. Olha esse programa legal que vocês estão sentindo em casa. Olha. Ó, tem, ó. Boa, isso. Dema, grande, Dema. Olha, turma se sentindo em casa, isso é legal. Então, olha, groselha, nada de bebida alcoólica, é óbvio, né? Então, groselha. Olha, salgadinho para eles. Tem sanduichinho, tem de tudo. Vocês podem imaginar aqui. Arrasou, Del, hein? Arrasou, Del. Foi muito show. Serginho, vem cá, meu querido. Deixa eu conversar com você, porque a gente, obviamente, como o programa... Eu não conheci ele antes da igreja. Ele tem história para contar, Mas, ó, deixa eu conversar só com o Serginho um pouquinho. Serginho, essa semana teve um caso sério que aconteceu na mídia, né? É verdade. Serginho, que a gente precisa conversar porque morreu, né? Faleceu. A Maria Enida Silva, lá de Goiás, porque usou o formol no cabelo. Infelizmente, a gente já vem alertando há bastante tempo, mas os cabeleireiros e até clientes não deram atenção e precisou acontecer alguma coisa grave para poder ter uma consciência. E aí, né? As mulheres agora estão empolvorosas, se fazem escova progressiva ou não podem fazer mais escova progressiva porque tem formol? Como é que é a história? Fala para mim. Então, primeiro é preciso saber que escova progressiva, escova definitiva, escova gradativa, são técnicas, né? Não quer dizer que a escova progressiva ela só é feita com formol. Ela tem os ativos que são, obviamente, regulamentados pela Anvisa e que você pode usar com segurança. O que tem que se ficar assim, muito claro é que a utilização do formol para qualquer tipo de técnica no salão, ela é totalmente proibida pela Anvisa. E é por isso que acabou acontecendo esse fato grave de a cliente vir a falecer, né, em Goiás. E a gente já vem alertando isso há mais de um ano e meio e infelizmente, os cabeleireiros ainda não tomaram atenção que eles são os principais, o risco principal é para o cabeleireiro. Exatamente. No caso aí, aconteceu para a cliente, porque foi uma coisa, realmente, ela devia ser alérgica e teve um choque anafilático e veio a falecer. Mas o fator principal é o cabeleireiro, então precisa tomar muito cuidado. Essa matéria que a gente mostrou saiu da tribuna essa semana, entrevistaram o Serginho, por isso que eu pedi para ele mostrar.
Está muita polêmica, inclusive, acho que hoje no Fantástico também vai sair uma matéria. Vai sair uma matéria. Porque precisou, infelizmente, acontecer alguma coisa desse nível, né, de uma morte, para que as pessoas acordem. Você não usa formol? De forma nenhuma, e a gente até quer, eu não sei se vai dar para colocar no GC, mas a gente queria deixar disponível o e-mail, é o nosso e-mail. Não, tá colocando, eles estão colocando o telefone, inclusive. O e-mail, para que alguma cliente que tiver dúvida, né, porque existe muita dúvida, lógico, a respeito do formol. Porque ninguém pergunta, olha, você vai usar formol no meu cabelo? Ninguém pergunta, não, as não mulheres pergunta. Não perguntam e isso. E também estão meio perdidas de saber em que momento o profissional está realmente usando ou não. Uhum. Então a gente está colocando o telefone e o e-mail disponível para as clientes que queiram, olha, obter informações sobre de como saber se está usando ou não formol e o que pode ser usado, o que não pode ser usado, a gente vai estar orientando. Ou então, olha, podem escrever também para o participe@mulheres10.com que eu transfiro para o Serginho na hora e o Serginho responde. Que até fica e também mais fácil. No nosso site, além da receita dos palitinhos de gergelim da Dema, que eu duvido que dê tempo da gente falar hoje, né, Dema? Acho que não. Mas olha, esses palitinhos fizeram um sucesso danado e a receita está lá no site dos palitinhos de gergelim. Olha, o Madeira já vai pegar um close lá. E também está um texto da Maíra, na Dicas do Serginho Coafé, Dicas de Beleza do Serginho Coafé. Também tem um texto da Maíra Dias, que é cabeleireira lá no Serginho, e que fez um texto muito legal falando sobre os riscos, né? O perigo do formol de você estar usando, cabeleireiro. Acho você que a maior arma contra esse tipo de coisa é a informação. Informação, com certeza. Quanto mais informação, melhor. Melhor. Obrigada, obrigado, Serginho. Viu? Olha, que tem de elogios ao cabelo, você não tem ideia, que não deu tempo de ler. Obrigado e parabéns por esse belíssimo programa de hoje. Tá show, né? Tá show. Obrigada, meu amor. Tchau. Pode sair por ali, por favor. Olha, a gente continua combatendo o papo, tem que ir pro intervalo? Tem que ir pro intervalo? Dois o quê? Dois minutinhos? Som? Dá? Tá todo mundo conversando? Não, deixa eu falar um negócio com a Lapetina. Olha a Lapetina mandando nada. Mandando Deus trabalhar. Lapetina, deixa eu conversar com a Lapetina só uma coisa aqui. Lapetina, tu tem um estúdio de... Tem um estúdio de gravação. No estúdio de gravação rola publicidade... Eu gravo qualquer coisa, inclusive. Você gravou? 2006, 2007, eu gravei o CD das Escolas de Samba de Santos. Foi gravado no meu estúdio. Foi gravado no teu estúdio? Foi, 2006, 2007. Faz publicidade do jingle da... Aniversário de Santos, que rolou perto do aniversário, 26, 27. Você também no estúdio? Eu compus, fiz arranjo, gravei. Quem quiser? 3251-2675. Isso. Legal, Bettina. Fica mais um pouco por aqui. Intervalo voando. Voltamos com mais som de Blow Up nesse programa especial. Olha, pra lá de especial pra vocês. Não dá vontade de acabar, né? Todo mundo conversando, tricotando aqui, tô adorando. Se vocês estão realizados, eu tô mais ainda em poder proporcionar isso, viu, gente? Tô realmente emocionada. Um break, olha, rapidinho, intervalo, voltamos já, tá? Have a goal that you can live by, and so become yourself, because the best is just a goodbye. Teach your children well, the father's help will slowly go by. Dreams, the one they pick, the one you know by. Don't you ever ask them why. If they told you, you will cry. So just look at them and sigh, and know they love you. Goodbye. So please help that word too. They see the truth before death can die. Teach your parents well.
children's hell will slowly go by and feed them on your dreams. The one day picks the one you know by. Don't you ever ask them why. If they told you, you will cry. So just look at them and sigh and know they love you. Yahoo! Wow! Mas tocam em outros lugares? Olha, gente, olha, tem um monte de... Tem uma loucura aqui. O pessoal está perguntando por que se vocês só tocam nos ingleses, se o cachê de vocês é tão caro assim que vocês não se apresentam em outros lugares. O cachê de vocês é caro? Ó, é custar mais de 10 reais e menos de 15 mil. Boa, boa, boa. Esse é um assunto até que eu vou te falar. Ela tem para conversar, porque pô, não é... Ela está perguntando... O campo de trabalho é... Se podia falar preço no ar, eu acho que posso não é o caso. Acho que não é o caso. Não, porque tá, mas é menos de 10? Tem algumas variações. Não, é menos de 10? É. Menos de 10 mil? É, bem menos. Entre 5 e 10? É. É aqui em Santos. Aqui em Santos, entre 5 e 10? Não. Não, é 5. O máximo é 5. Máximo 5? É, no máximo 5. Aqui em Santos. Tá. E bairro da cidade, por que vocês não são chamados? Porque não somos contratados para isso. Se contratar, a gente vai. Vocês não ficam chateados? Está saindo o som do Lobão? Está saindo legal? Vocês não ficam chateados ao verem? Eu não estou querendo criticar nenhuma banda de São Paulo. Certo. Por favor, as bandas são ótimas que se apresentam aqui. Mas de chamarem bandas de São Paulo nos bares de aniversário da cidade e não chamarem Blow Up? Veja bem. A gente fica chateado não de nós não sermos chamados, a gente fica chateado de músicos de Santos não serem chamados, não serem prestigiados pela nossa cidade, pela nossa prefeitura nessa hora. Principalmente, ainda é aquilo cidade, de que é só pessoal de fora. Ser músicos da cidade, tudo bem, pode trazer um show, poderia trazer um show, mas isso aí, o que a gente vai fazer? Sei lá. O Papa mas continua sabe. Isso de que o Papa seguinte... não o Bento XVI, o nosso Papa. O Papa é o Papa nosso chapa. Mas você acha que ainda continuam isso? Vocês acham assim, que ainda continua isso? De que quando é de fora valorizam mais do que o pessoal daqui de casa? É, esse negócio de santo continua. De casa não faz milagre. Sempre foi uma. Sempre não deixou de ser uma grande verdade. Porque o custo das bandas de São Paulo, a gente sabe que não é barato. Quer dizer, de repente poderia muito. Sei lá. Infinitamente mais caro. Infinitamente mais caro trazer de São Paulo do que trazer que não de vocês. Seja pela linha do Blow Up, ser só MPI e MPA. Música popular inglesa e música popular americana. Uhum. E no baile desses da cidade, é uma coisa tipo, vamos dizer, estilo assim, grande orquestra, então teria que se fazer o que o Blow Up fazia antes do Blow Up terminar em 88. O Blow Up era uma banda de baile até 88. Tocava de tudo. Entende? Como tem outras bandas em Santos que fazem esse trabalho. Então, eu não estou nem falando a respeito do bloco, eu estou falando a respeito dos músicos de Santos. A respeito dos músicos, tudo bem. Eu quis tocar no assunto porque eu mesma, eu vou em todos os bailes e tal, e eu acho, sinceramente, um pecado que vocês poderiam estar tocando em muito mais lugares, vocês deveriam mesmo, pelo que vocês representam. Vocês fazem parte da história da cidade, não só da cidade, da Baixada inteira. Porque quem não conhece o bloco, estando aqui na nossa região, até fora... Entendeu? Então, olha, tem o Antônio Sérgio. Quem conhece o Antônio Sérgio da Ponta da Praia? Ele está dizendo que ele é um dos fundadores do Braquetes. Antônio Sérgio Dardarian. O quê? Dardarian, alguma coisa assim. Derbedrocian? Sou um dos fundadores do Braquetes. Primo do Robson. A banda foi formada... Os apelidos, é, no barracão... Do seu Pedro, meu avô. Sou primo do Robson e sou sobrinho da dona Josefina. Estou emocionado. Um abraço para toda a banda. Gente, que legal, olha. Sabe, por falar nisso, dona Ju, se a senhora estiver vendo a gente olha, agora, nós todos aqui estamos mandando um beijão para a senhora também foi para todos nós aqui, a nossa segunda mãe. A senhora e o seu Idel, sem comentários, só isso, tá? Beijos. Olha, queria que colocassem umas imagens que nós temos do Robson. Dá, Adriane, por favor, para colocar a foto do Robson. Ele tem que ser lembrado, porque só quem conviveu com ele sabe
E faleceu em março, né? Março de 1990. 14 de março de 90. Olha aí a carteirinha dele de músico, né? Do conjunto do Blow Up. Tá? Descolamos a carteirinha. A carteirinha dele. E o programa, como é homenagem, não podia deixar de homenagear realmente. Pena o Robson. Que o programa é curto também, porque tem tanta coisa gozada pra gente contar do Magro, entende? Olha que a gente aí, chamava ele de Magro. Tá? Olha aí, Magrão, né? Conhecido como Magrão. Tem muita coisa. Robson, muita saudade. Legal. Faleceu num acidente de moto. Na Avenida da Praia, né? De Santos, infelizmente, 90. Tá, mas olha, gente. Legal, olha, queria que tu colocasse também a foto do ônibus, porque esse ônibus tem uma história para contar também. O Cracossauro. Como é que é? Cracossauro. Cracossauro. Enquanto eu leio, olha, um abraço para Adalberto. Eu pego o ônibus fretado todo dia com ele. Adalberto, quem tá mandando é o Rafael. Ai, meu Deus, não sei que lá tem. Que ele senta. Entendeu? Ele é do Embaré, Rafael do Embaré. Um abração para ele. Um abração para você, viu? Olha, Shirley Porto, do Parque São Luís de Cubatão, o sucesso desse grupo é a fidelidade que ele tem ao seu estilo. Recado especial para o maestro Nelson Rosas. Todo mundo elogiando. Muito obrigado. Quem é essa pessoa? É a Shirley Porto, do Parque São Luís de Cubatão. Maravilhoso, obrigado. Olha, obrigado em nome da banda toda, em nome do Nelson. Essa questão da fidelidade, poucas as pessoas aguentam manter essa fidelidade. Poucas bandas suportam isso. A gente está aí resistindo... Até agora, não sei quanto mais tempo. Vão resistir sim. Olha, falar em Cubatão, na semana passada eu dei um recado assim que eu queria mostrar mais talentos de Cubatão aqui no nosso programa. Porque eu recebo muitos e-mails de São Vicente, de Praia Grande, Guarujá, e de Cubatão estava recebendo poucos. Então eu queria falar que graças a Cubatão foi fechada uma parceria do Perfume de Josefine, que é o nosso parceiro nosso, com a Tulipa Decorações, que é de Cubatão. E que além disso, o meu Orkut tem várias pessoas me mandando... e-mail de Cubatão também. Então, olha, um beijão para a dona Alice, né? Alice, que a pude do Josefine. Um beijão para as meninas Andressa, Terezinha e Elisete, da Tulipa Decorações, lá na Avenida Brasil 82, que agora é ponto de venda da Perfume de Josefine. E a todo mundo de Cubatão, continuem, viu? Continuem mandando, que a gente quer descobrir os talentos aí da cidade, sim. A foto do ônibus, o Cracossauro, né? É um abraço a todos de Cubatão, Fabrício e Mário. Lobão, explica aí, por que ele era chamado também de maestro? Era maestro porque aquele, no começo, principalmente, nós não tínhamos experiência de ter um ônibus. E ter um ônibus é mais do que ter uma segunda família, ter duas famílias, porque o gasto que ele dá só para você ter o lugar para guardar, o gasto, sabe, não é brincadeira, uma banda. Então, agora ele se tornou interessante para nós, para a gente trabalhar no interior. Então saía para só valia a pena quando a gente ia para o interior e fazia, vamos dizer, dois, três shows. E aí é que ele quebrava o grande galho para nós. Por exemplo, hoje, se a gente for contratado para ir para Campinas, o Ribeirão Preto ou Franca, nós vamos ter que além de locar a aparelhagem, porque hoje nós não temos mais a aparelhagem, vamos dizer, o PA, a parte toda, a iluminação, nós temos que locar. Isso vai sair muito caro até chegar lá. Então, isso vai também mexer no preço. Então, por isso a gente... A cada parada era um concerto. E o ônibus tinha isso. No começo, era um concerto. Então, a gente chamou ele de maestro, Eliazar de Carvalho. A cada parada era um concerto, então, por isso que chamou de maestro. Olha, trabalhei com ti na Editora Brasília. E muitas vezes bati o cartão para ele, porque ele chegava atrasado no trabalho por causa dos ensaios. Quem está avisando, mandando, é a Renata Machado, da Vila São Jorge. De São Vicente, olha, tu lembra? Beijo, Renato. Olha, te entregou, acabou com o te entregou. Olha, outra coisa, eu era da turma da tia Nena. A mãe do Rubinho, quem lembra? Inês da Encruzilhada, beijão. Ela tá mandando beijão pra todos vocês. Inês e tia Nena, beijão pra senhora. Beijão, olha, gente. Pra Michel e pro Rubinho, que deve estar. Olha, eu vou levantar aqui na Dema. Dema, olha, você fez tanta coisa. Não, pode ficar aqui, mamãe, pode ficar aqui. Só para falar com a Dema, porque olha, a Dema caprichou demais nesse palito de gergelim e nas outras coisas que você fez. Olha, um close nessa mesa, por favor. Ela veio até de bolinha. Eu vim de bolinha hoje. Ela veio de bolinha para combinar com o astral de Twist and Shout. Isso. Foi isso? Foi. Olha. Para poder fazer. Pra fazer, o que tem ali? Conta pra mim. Fala aí, Dema. Não, eu fiz um bolo, fiz Olha o que espera vocês, olha o que espera por vocês. Olha aí, vamos lá. Um bolo, fiz o croissant, fiz um pão de metro, que eu fiz o pão e fiz o recheio.
E fiz um cuscuz, um salgadinho, um pastelzinho de alite, porque eu sei que o homem gosta de coisa salgadinha de alite. Alite? É. Maravilha. Olha lá. E eu fiz um salgadinho de alite. Pastelzinho de alite. E os... Os palitinhos de gergelim. Baguete, olha... Que a gente olha, vai fazer, mas não vai dar tempo hoje. Olha, tá pra semana que vem, não vou mas estressar. Mas tá no site, não estressa, mamãe. Site. Olha, não, eu só queria fazer o seguinte, de público aqui. Te agradecer. Só misturar a receita. Te agradecer, porque, olha, você hoje foi mil, não foi dez. É, obrigada. Tá? Não foi dez, você foi mil, porque tá todo mundo com fome, eles dormem. Ah, e outra coisa. Tocaram até as quatro da manhã. Deixa eu falar uma coisa pra eles. Sim. Eu moro, sabe aonde? Frente ao Clube dos Ingleses, viu? Em o dia do show, que bom, na rua eu Santa não Catarina. Durmo naquela minha rua, sabia? Que legal, legal. Eu tô dormindo e escuto Blue Up, que chique. Já conhece o repertório de todo madrugada. De ela conhece o repertório inteiro. Ela mora, é verdade, eu tava eu esquecido. Ela mora legal, numa casa, uma marronzinha, eu em frente aos ingleses. Na Santa Catarina. Na Santa Catarina. Eu passo lá, show do Blue Up. Falei, hoje que tá aquele som, que você dorme, acorda aquele somzinho. Ai, que delícia. Que bom. Ai, que bom. Muito bom, tá vendo? Valeu. Obrigada, hoje. Viu? Obrigada mesmo. Ó, palmas, valeu, palmas pra ela. Valeu pra vocês hoje, tá vendo? Obrigada. Olha, gente, vamos pro intervalo? O que eu tenho que fazer? Mais intervalo? E música, né? Cadê mais música? Intervalo? Música, eu quero música também. Então. Fala aí. Edren. Música, música aí. Música. Vamos fazer o In My Life. Vamos fazer mais essa pessoa que tá falando Beatles. Nada melhor do que In My Life. In My Life. Vamos lá. Quanto faz In My Life? Agora eu que vou põe sentar o, no sofá. Põe o Lapetina pra trabalhar. Pô, o Lapetina tava tão bom, né? Foi pra isso que eu mandei fazer o tempo. Agora é o Lobão que sai? Então? Então vem cá, vem cá. Senta aqui. Primeira voz, Marinho. Primeira voz, Marinho. Segunda, Alex. Terceira, Lapetina. Então, In My Life. Então vem cá, senta aqui comigo. Então senta aqui comigo, vamos lá. There are places I remember all my life. Some have changed. Some forever, not for better. Some have gone one, and some remain. All these places had their moments with lovers and friends. I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all. But of all these friends and lovers, there is no one can pass with you. And these memories lose their meaning when I think of love, of something new. Though I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I love the stuff to think about it. In my life, I love you all. Voltamos com Mulheres 10. Gente, olha, tá demais isso aqui. Eu queria ficar com vocês até meia-noite, né? Eu sei que vocês iam ficar mortos de cansaço. Mas o programa tá muito show, olha, tem muito recadinho. William, eu sei. Você olha pra minha cara, assim, uma cara de desânimo, como já que tem diz. Tem quase 100 e-mails já. 100 e-mails? Quase 100. Tem muita gente pedindo Bee Gees. Bee Gees, How Deep Is Your Love, que eu tenho de pedidos ali, é absurdo, absurdo. Bom, gente, olha, antes da gente começar a conversar com de novo com a turma do Blue Up, eu fiz questão de trazer a Rosana. Tudo bem, Rosana? Oi, Isabel. A gente está se conhecendo hoje, né? A gente se fala, né? Se escreve, se conversa através de uma lista de discussão que eu já falei para vocês aqui, que é a de empreendedores, BR, né? Empreendedores do Brasil. E vai ter um encontro de empreendedores sábado.
Exatamente, sábado 31 de março. Onde vai ser? No Zi Teresa, na Avenida Ana Costa. Tá. Quem pode participar? Como é que vai ser esse encontro? Fala. Qualquer pessoa pode participar que tenha um negócio, seja uma indústria, um comércio, qualquer tipo de pessoa que tenha um empreendimento e queira conhecer pessoas. O grupo é aberto, tá? É, existem pessoas do Brasil inteiro e recentemente isso. A Inês chegou de Portugal. A semana passada teve o primeiro NetBR em Portugal. Não tenho novidades ainda, porque ela acabou de chegar anteontem. Mas, ó, gente, legal dizer, porque é o primeiro em Santos, a Rosana que está organizando, entendeu? De Santos tem algumas pessoas, vai vir gente, muitos empresários de São Paulo. E o que, que é? Um relacionamento, né? Network mesmo, para trocar cartão. Exato. Então, mulheres, a Maria Luísa da Jambo, lindinha, eu sei que você está me assistindo, olha, uma ótima... um ótimo momento para se trocar figurinhas com outros empresários. E eu conheço um monte de gente. Mulheres e homens também. Mulheres os meninos e homens. Não estão de fora, de né? Jeito da parada. Porque vem um monte de São Paulo. Exatamente. Tem gente de São Paulo, de outros estados. E não paga nada. É o que consumir ali nos Itereza. É só o que consumir nos Itereza mesmo. Então o quê? Almoço? É um almoço. É uma hora da tarde, sábado 31 de março. Estacionamento dos Itereza é facinho, ali para entrada pela Tolentino Figueiras. Tá? E mais informações que telefone. Alguém quiser um contato com você? É o meu celular. Tá aí no vídeo. É 8125-4088. Rosana, obrigada, viu? Nada, obrigada a você. Olha, e eu vou estar lá, com certeza. Ok, obrigada gente. Sai por ali. Gente, o papo aqui tá bom demais, olha. Olha, eu vou falar pra vocês. Lobão, você está a mesma coisa. Um abraço. Um abraço para todos. Sou da mesma época que vocês. Aguiar do Piston. Aguiar do Piston. Tu conhece? Aguiar do Piston? Aguiar do Piston? Eu acho que é isso. Biquinha São Vicente. Ah, sei lá. Sabe? Então, tá mandando beijaço pra vocês. Edson Marcos Pereira do Gonzaguinha. A primeira vez que eu vi o grupo Blow Up tinha 16 anos. E fui com a minha prima, entrei escondido. Tem um monte dessas histórias, com certeza. Adalberto, um abraço. Spar Amigos Bar, o que, que é isso? Spar Amigos Bar? Não, bar, Amigos Bar. Oh, Amigos Bar. O que é? Esse é um lugar especial. Ó, Jesus da Encruzilhada, que tá mandando recado para você, Adalberto. Um abraço. Amigos Bar, o programa é 10 e a banda também é 10. Muito legal. Abraço pro Jesus aí. Abraço pro Jesus. Amém. Olha, Nelis Patrícia do Gonzaga, eu amo a Dema, sou sua aluna. Beijos para ela e para Isabel. Oi, lindinha. Beijão. Hoje ela também tá tranquila aqui hoje, viu? Agora ela tá sossegada, porque o que ela fez de comida para nós, que bom. Olha, um abraço para todos do Blow Up, Sildete, Terezinha, Cruz Aparecida Santos. Sou o pai do André do GC. Jaime do Gonzaga, Jaime Jackson. E manda um beijo para toda a banda. É Jaime Jackson, é isso, André? É isso mesmo? Jackson. Isso, Jaime Jackson. Jaime Jackson, é pai do André e tá mandando também beijão pra toda a banda. Diz que sou amiga de todos, é amiga de vocês? É pai do nosso, da equipe aqui? Pô, que 10, muito show. Vamos lá, presentes. Todo mundo ganhando presentes, vamos lá. Antes que eu tenha que encerrar, porque as meninas já estão ali com as coisas. Pena que não deu pra gente... Tem mais, vocês vão cantar ainda, How Deep Is Your Love. Não, mas pra gente falar de tudo, de todas as sacanagens que o Zé fez na vida dele. O Zé. O Adalva. Ele é telefonema. Denunciar esse pessoal. Isso era que é o principal. O Nelson. Olha, vamos intrigando. Carol, me ajuda aqui. Vai, olha. Para todos vocês. Olha, tem uma agenda da Papelaria Jambo. Então eu queria agradecer a Papelaria Jambo. Tem, olha, tem shampoo da Perfume de Josefine. Tem chocolates da Páscoa. Da Malvese Chocolates. Então eu queria agradecer. Todos vão ganhar, gente. Todos. William com essa cara de desespero. Olha, todos. Livani, quando terminar aí você me fala. Olha, então presentes da Perfume de Josefine para todos vocês. Chocolate de Páscoa também, da Malvese. E uma agenda da Jambo, da Papelaria Jambo. Maria Luísa foi show. Muito obrigado. Com todos, todos ganhando presentes aqui, sendo homenageados. Muito legal. E aí, posso sortear os prêmios? Vamos lá. Quem está com o microfone aí? Vamos lá. Quem está com o microfone na mão? Quem está com o microfone na mão? Cleiton, tá? Del, um número. Até 197. 156. 156?
Alguém vai anotando, me ajudando aí, Thiago? 156. 156. Margarida Maria Lopes, Náutica 3, São Vicente, ganhou um dos CDs do Blow Up. São 10 números, tá? Dê outro. Sou eu agora, 31. 31. Priscila dos Santos Andrade, Marapé Santos. Outro. 57. Outro 57. Patrícia Machado, Vila São Jorge, São Vicente. Outro. 25. 25. Caiuan, Cauan? Acho que é Caio, não sei. Reis da Silva Neri, Joque, São Vicente. Outro. 64. 64. Adão Ribeiro, Encruzilhada, Santos. Já foram 5 CDs. Até o número 197. Vamos lá. 47. 47. Vilma Franco da Silva, Encruzilhada, Santos. 190. 190. Amanda Inhanes, ou Amana, não sei, Aparecida Santos. Outro. 113. 113. 113. Cildete Terezinha Cruz, Aparecida Santos. Outro. 110. 110, 110. Aline dos Santos Pereira, Jardim Castelo Santos. E outro. Helena Alves dos Santos, Boqueirão. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Os 10 CDs já estão aqui. Agora são quantos bonés? 6 bonés. Então mais 6 números, eu queria, gente. Eu queria falar uma coisa rapidinho. Esses bonés são patrocínio do Eduardo, tá? São patrocínio do Eduardo? Desses bonés. Exatamente. Ele é o responsável. Porque só tem esses 6? Bonés. Lembre sempre do Eduardo, é o nosso guitarrista aqui. Só tem esses 6? Só tem ela. Só tem esses 6. Foram que só foi, nós mandamos, quem mandou confeccionar e tal, foi o Edu. Então, que isso, e já foram, nós, ele mandou fazer uns 1.000, 1.500 e foram e acabou. Então, Edu, ó, fica me devendo um, tá? Tá bom. Vou ficar não sem. Isso, então, 6 números, gente, vamos lá, 6 números. Quem aí, Lobão, um número? Um número? Agora eu vou falar 13. 13. Zilda Coelho, Vila São Jorge, São Vicente, ganhou o boné. Tudo pra retirar aqui na TV, tá, gente? Outro. 160. 160, Helio, legal. Cláudia Chiroma Marcondes Marapé Santos. 69. 69. 69. Marta Giantin, Guilhermina Praia Grande. 3. 3. Anitta Cardoso de Alencar, Catiapuã, São Vicente. 56. 56. Renata Machado, Vila São Jorge, São Vicente. E mais um. 49. 49. Vilma da Silva Amor, Encruzilhada Santos. Fez? Fez os 5? Fez? Ok? Música, vamos música, gente. Não me matam. William, tem mais algum aí? Só um recadinho aqui. Pai. Mandamos nosso abraço a todos os integrantes da banda, pois conhecemos de longa data. Eles se lembram da gente como Organização Xadrez Lilás. Nossa, grande. A Nádia, a Regina, a Rosana e a Renata. Caramba, olha, mais alguns recadinhos que eu não posso esquecer. Vocês são inesquecíveis. Alguns aniversários que eu não posso esquecer. Edu, aniversário do Edu, do Serginho Coafero, hoje, beijão. Maíra, amanhã. Ariane, amanhã também. A Ângela. A Ângela, tá. Quem quiser a fita, que eu sei que um monte de gente vai pedir DVD desse programa, com certeza. Júlio Pereira, tá, mais ou menos. Júlio Pereira, mais ou menos o que eu falei de mais ou menos? Por quê? Tu que escreveu alguma coisa aqui, estão me escrevendo aqui as coisas que eu estou sem ponto. Bom, ó, telefone na tela do Júlio Pereira, para quem quiser DVD aqui do programa. Isabel, nós queremos também mandar um abraço para um amigo nosso que está que tá nesse momento internado e opa, tal. Também, quem mas está assistindo a gente do hospital, o Grande Figueiredo. Grande Figueiredo? Amigão nosso. Ô, meu querido, Figueiredo. Recuperação valeu, rápida para você, se Deus quiser. Estamos esperando, cara. Olha, vamos tocar, vamos de música até quanto der, gente, vamos. Vocês me avisam mais ou menos quanto tempo der. Entendeu? Enquanto a gente fica aqui conversando mais um pouco. Johnny Rivers. Por não esqueçam do Bee Gees também, gente, pelo amor de Deus. Então, Bee Gees, Bee Gees. Fazer as duas. Dá, dá, tempo, dá, tempo. Dá, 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 dá tempo, dá. Sim, legal. Lá. Tem 7 minutos? Boa. And the
last time I saw you, you wouldn't even kiss me. That rich guy you've been seeing, look at you down. So welcome back, baby, to the poor side of town. To him, we nothing but a little plaything. Not much more than an overnight flame. To me, you were the greatest thing this boy had ever found. And girl, it's hard to find nice things on the poor side of town. I can't blame you for trying. I'm trying to make it do. I got one little hang, baby, I just can't make it without you. Without you. So tell me, are you gonna stay now? Will you stand by me, girl, all the way now? With you by my side, they can't keep us down. Together we can make a baby from the poor side of town. Chip choo, chip choo doo ah, shooby dooby. Chip choo doo ah, shooby dooby. Muito show, olha, eu falei que eu ia conversar com cada um e não deu tempo, né, Marinho? Não deu tempo. Né, Lando não deu tempo. É, Julião, a Hélio até que deu um pouquinho. Tu só riu, né? É. Ele riu pra caramba aqui, se divertiu. Gostaram, gostaram? Muito, tava... muito bom programa. Olha, vocês não têm... Olha, eu vou dizer pra vocês. Eu falei pro Lobão, quando a gente tava acordando nas reuniões, que era meu sonho fazer esse programa. E vocês não têm ideia do prazer que é, eu sei, sabe? Que isso é sincero. É sincero mesmo, cara. Pô, olha, é sincero mesmo. A gente se encontrou várias vezes para montar, para juntar essas partes, porque é muita gente envolvida, são muitas pessoas, muitos irmãos envolvidos. Vocês não têm ideia, gente. Não só o pessoal que participou da banda, mas a família de cada um. E a família toda meu lado. Então, e fora, a família, olha... De cada um de nós é toda a nossa família. É pena que tu não é entrosado com o computador, né? Tu tem um, assim, eu sou meio assim. Então, eu tô conversando com o Hélio. Eu tô conversando com o Hélio direto no caso do Orkut, a gente fazendo contato, porque eu quero passar uns 100 e-mails que tem aí. Entrar no Orkut e tudo. Olha aí, eu não sei. Ai, chega. Uma comunidade que foi até música. Ricardo Amaral, Miranda de Carvalho. Ah. Ricardo, um beijão pra ti. Parabéns pra aquela filhona que fez 15 anos a pouco. How Deep Is Your Love? How Deep Is Your Love? Alguma coisa de Bee Gees. Rapidinho. Tô mandando voar. Olha, música. Tem que ficar aqui, gente. Gente, obrigada por todos, hein? Todos que estiveram aqui. Vamos lá.